Vai. Então, fazendo barulho, eu também estou aqui com meu pai, o poeta Dimas Macedo, é pai poeta e filho poeta. Feliz Dia dos Pais, você é o astro. Eu sou uma estrelinha brilhando no firmamento de Deus, né? Queria glorificar a Deus porque sou pai, porque Ele me deu esse dom maravilhoso, um dos maiores dons que Ele pode entregar ao ser humano é o dom da paternidade ou da maternidade. Eu fui escolhido para isso e me orgulho de ser pai de Pablo e de Diego, né? São os meus pimpolhinhos que eu continuo tratando como as pedrinhas do meu coração que foi borbulhando no meu firmamento ao redor da minha imaginação e da minha vida. Tá? Então um abraço também para todos os pais. Eu partilho o meu coração em festa com o coração de todos os pais e todos os espectadores do programa Fazendo Barulho. Valeu, meu pai, meu poeta. Valeu, Fazendo Barulho.